A gente ia para a roça com o pai, tudo, mas não tinha aquele negócio. Foi aos poucos, eu resolvi estudar, fazer o técnico agrícola e comecei a pensar em cuidar das terras dele. Em 1964, eu larguei de estudar e vim para a fazenda com meu pai. Aí, em 67, ele comprou aqui e eu fiquei tomando conta para ele. Morei lá com meus avós maternos. Depois, meu pai com a minha mãe mudou para a cidade. Fui morar com eles e não quis saber muito de estudo, não. Larguei de estudar e fui embora para a fazenda. Fui morar lá, ajudar meu pai. E depois que casei, vim para cá. Eu nasci na fazenda, né? Eu sou realmente filho de fazendeiro, neto de fazendeiro, acho que até bisneto de fazendeiro, né? Então a gente pesca essa parte da agricultura desde quando nasceu. E a gente trabalha com café desde quando nasceu. Sou descendente de café, produtor de café dos dois lados. Do lado do meu avô, do meu bisavô Francisco Evangelista de Araújo, e do lado do doutor Francisco Reis, pai do meu pai. Meu pai formou medicina da Cicaba da Cachoeira. Formou medicina, foi trabalhar em Três Pontas, um médico, trabalhou no hospital. Fundo do hospital, depois que teve um acidente, resolveu mexer mais com café. Então foi um ótimo produtor de café que ensinou muita gente, porque o conhecimento dele de química era maior, então ele conhecia melhor, não tinha agrônomo, e ele conseguiu aumentar a produção de café. Três pontos. Meu pai adquiriu essa fazenda em 1976 e começou a plantar café aqui. Depois, em 82, eu casei e viemos para cá, eu e a Selma, viemos para cá, começamos a trabalhar com café. Em 2000, meu pai passou a fazenda para mim e continuamos trabalhando aqui com café. Hoje tá, meus filhos estão aqui ajudando, o Francisco, que ajuda a tomar conta da fazenda, a Daniele também está aqui nos ajudando, parte de escritório. E estamos aqui plantando cada vez mais café e fazendo cafés especiais. Tudo junto, tudo em equipe. Eu acho que a grande motivação que eu tive, né, na minha viuvez, foi eu cuidar daquilo que eu tinha, pelo amor muito grande que eu tenho ao meu pai. Então eu pensava assim, se ele deixou para mim, eu tenho a obrigação de cuidar, né? Eu tenho que dar o melhor de mim, porque eu sei do amor tão grande que ele tinha por nós, que ele quis, preocupou com a gente, quis nos deixar a fazenda, né? Então era minha obrigação. E a motivação ainda maior de ter meus filhos para me cuidar sozinha, né? E era o nosso ganha-pão, a fazenda, né? Então eu tinha que cuidar. Então eu assumi com muito amor. Porque o amor é a força maior que a gente tem. É o que move. Então, esse sítio era do meu avô e do meu tio Carlos. Meu avô chamava Sebastião Miranda Rosa. E com a morte dele, eu arrendei a fazenda, o sítio. Depois comecei a trabalhar, o tio Carlos ainda era vivo. Comecei a olhar para ele as lavouras dele. Ele acabou falecendo há um ano, hoje faz um ano. E eu estou trabalhando, tentando dar continuidade numa coisa que eu gosto de mexer, que é o café. Sempre trabalhei com meu pai, formei em técnico agrícola em 91. E logo já fui ajudar meu pai na roça. Minha infância, eu lembro muito da fazenda.
A gente sempre ia. Eu lembro do meu avô, eu tinha 8 anos quando ele faleceu. Meu pai, eu tinha 13. E meu pai me levava sempre. Eu com meus colegas, as amigas. Então, assim, eu tenho muitas recordações. E eu acho que isso também, né? A gente tem toda uma história, né? E eu fico um pouco emocionada. E é muito gostoso você ter um produto de fino na mão, você poder vender um café que a pessoa elogia que esse café. Eu já tive café que foi parar na mesa lá nos Estados Unidos de cafés especiais. O café já não era meu mais, eu já tinha vendido ele. Mas ele estava lá na mesa de cafés especiais com o meu nome e o nome da Fazenda Chamusca. Então isso aí é muito gratificante isso. Isso é muito importante pra gente, né? Olha onde o meu café já chegou, né? Chegou no Japão, né? Café do Marcos Botrel lá no Japão, quer dizer. Isso pra gente é muito... É uma gratidão que a gente tem, é muito satisfatório. Gostei muito. Na verdade, o investimento não é tão grande. O investimento mais é na capacitação das pessoas que estão mexendo. Eu acho que é capricho, é cuidado, né? É planejamento. É possível, né, fazer café especial, assim, mas com muito empenho, né, dedicação, desde a colheita, né, desde a colheita do café até todas as etapas, né, até todos os processos. Eu diria que primeiramente, a gente tem que ter muita fé em Deus, sabe? Acho que sem Deus nada é possível. E eu acho que com Deus tudo é possível, sabe? Esse café meu se tornou um café especial porque eu tenho cuidado, eu cuido dele com muito amor. Eu cuido do meu funcionário, que é um funcionário só que eu tenho lá no sítio, com muito amor também. Acho que ele, se o meu café foi um dos 10 melhores cafés de 3 pontos do ano passado, eu acho que eu tenho um dos 10 melhores terreireiros também da região,